Escuta. Ai, que feio. Mulherzinha do céu, e eu que descobri que sua roceira é mais Nutella que tem na face da terra. Mais um final de semana comum aqui em meu sítio. Quando de repente escutei esse barulho que eu fiquei foi assustada. Não sei por que essa zoada medonha, são os porcos do meu vizinho. Depois desse susto grande aí, eu peguei o machado, botei nas costas e fui procurar uma furquia lá no mato. Pra trocar o que tem lá no nosso pé de piqui, porque o bicho já tá crescendo todo. Acho que plantamos ele no lugar errado. Minha destreza aqui com o machado não é muito boa, não. Eu passei foi 8 minutos só cortando esse pau aí. Depois que eu terminei aqui, eu fiquei igual cachorro cansado com a língua de fora. Espero que eu não tenha cortado a raiz do coitado do piqui. Mulher, eu acho que não vai custar eu comer piqui, não. Porque o bicho aqui tá crescendo é ligeiro. Agora eu vou dizer uma coisa, se eu tivesse comprado pé de manga encestado seria mais fácil. Porque o desenvolvimento deles aqui estão muito devagar. Pra ajudar os bichinhos, a gente tem que estar colocando essas folhinhas secas aí no pé. Sabe os caju? Pois é, olha o tanto de castanha que deu. Próxima aventura aqui do sítio vai ser ação de castanha. Enquanto isso, eu vou ficar de olho nos lixos por aí. Pra catar uma lata véia pra fazer um frango. Mulher, tu já ouviu falar nesse nome, frango? Vou assar as castanhas aqui com vocês, aguarde. Depois de muita luta aqui com esse pezinho de mamão, olha aí o que ele tá nos proporcionando. Quando chegamos aqui no sítio, achamos essa bagunça que os sabiás estavam fazendo. Menina, esse sabiá aqui é arrochado. Pensa numa mansão que vai sair. Vamos explorar a vizinhança e encontramos essa árvore. Olha que lindeza. Mulher, volta aqui, não corre não, engane esse vídeo direito. Senão de madrugada eu puxo no dedinho do teu pé. Bye, até o próximo vídeo.